O vereador Osmar Sobrinho falou na sessão de quarta-feira sobre a viagem que participou com um grupo de 28 empresários e consultores do SEBRAE para participar do 14º Congresso Libero-Americano de Sociedades Garantidoras de Crédito em Lisboa, Portugal. O objetivo da viagem é aprender sobre duas questões que o SEBRAE investe e pretende melhorar no Brasil: sociedades garantidoras de crédito e cooperativismo. Lisboa e Madrid, para aprendermos e melhorarmos duas questões que há muito aqui no Brasil o SEBRAE vem estudando e tentando implementar, que são as sociedades garantidoras de crédito, as SGCs, que já existe há um mês atrás, já foi assinado, nós somos, essa casa é signatária, o vereador Guilherme assinou junto essa carta e hoje já é realidade, já tem um estatuto aprovado, que é a Sociedade Garantidora de Crédito do Sudoeste do Paraná, não é de Pato Branco, é do Sudoeste do Paraná. O que são essas sociedades garantidoras de crédito? Hoje, o sistema bancário tem dinheiro, existem recursos, e o microempresário, o pequeno empresário, às vezes ele tem o histórico dele, da empresa dele limpo, ele nunca teve um cheque devolvido, ele nunca teve presente lá no Serasa, enfim, ele tem uma vida limpa, uma vida comercial ilibada. Mas, quando ele precisa de um crédito no banco, no sistema financeiro, o banco exige não só isso, não só um cadastro limpo. Ele exige, para repassar o recurso para o empresário, uma garantia real. Aí ele tem que dar um terreno, enfim, alguma garantia real. E aí é que está o grande impasse, o banco quer repassar o recurso, ele precisa do recurso para investir no negócio e esbarra nessa dificuldade da garantia real. Essas sociedades garantidoras de crédito são sociedades que têm o recurso, esse recurso pode ser público, esse recurso pode ser privado, existem empresas que aportam recursos nessas sociedades e ela garante o crédito para o empresário. Então, o empresário é sócio dessa sociedade garantidora de crédito e recebe uma carta de aval, ele vai ao banco já com o financiamento garantido. O grupo também visitou uma cooperativa localizada em Mondragón, País Basco. Segundo o vereador, essa região se desenvolveu muito apostando no cooperativismo, sendo exemplo para todo mundo. Mas eles se desenvolveram de tal forma, nessa região, que ela tem uma renda per capita fabulosa. E por que que eles cresceram? Eles, quando eles resolveram procurar essa independência, brigar por essa independência, eles não queriam o comunismo, porque o comunismo já andou balançando, caiu o muro de Berlim, caiu lá na Rússia, está meio complicado o comunismo. O capitalismo é selvagem e tal. E eles apostaram numa coisa chamada cooperativismo. E hoje eles dão aula para o mundo de cooperativismo e nós estivemos lá nessas aulas que eles cobram para dar. E eu saí de lá, assim, maravilhado com o sistema deles. Eu vou contar para vocês a história dessa cooperativa. Em 1953, essa cidade de Mondragón tinha uma escola técnica e 5 alunos se destacaram, e alunos pobres que não tinham como montar o negócio deles, a empresa deles, não tinham como sair para continuar os estudos, e um padre resolveu, fez uma proposta para os 5 meninos: por que que vocês não montam uma empresazinha de vocês, onde não tem dono, os 5 são donos, e vocês vão prestar esses serviços, essa técnica que vocês conhecem, e tiram só para a subsistência de vocês, tiram só para a alimentação e só para pagar os estudos de vocês, a continuidade dos estudos, e fazem essa empresa crescer. É uma cooperativa. É uma cooperativa como é chamada hoje. Esses 5 meninos, hoje tem 2 deles vivos ainda, estão lá, estão com 75, quase 80 anos. Essa cooperativa no ano passado, no ano de 2007, faturou 19 bilhões de euros. 19 bilhões de euros. Isso significa o orçamento do Brasil de um mês. Não é um estado, não é uma cidade, é uma cooperativa. Essa cooperativa tem
120 mil cooperados. E não é uma apenas. Depois ela cresceu e tornou-se uma holding. É, essa cooperativa, ela é a mantenedora de 87 outras cooperativas. Então lá, nessa cooperativa, todos são sócios. Quando o chão de fábrica, eles têm hoje, nós fomos visitar uma indústria de fogões, e aquele emprego mais chão de fábrica, o mais reles emprego lá hoje, quando só entra alguém para a cooperativa, quando morre ou quando se aposenta. Então eles abrem um edital, aparece muita gente que quer, e vejam o detalhe, tem que pagar 15 mil euros para poder trabalhar lá. E olha a potência da cooperativa, tem que pagar 45 mil reais para poder trabalhar, você paga para trabalhar. Então, e cresceram dessa forma. O sistema sindicalista lá perdeu força, porque não tem como crescer num ambiente desses, onde não há empregado, todo mundo é sócio. Isso disseminou-se na região e tudo é feito via cooperativa.